distant and I can't bring you back. And we fall to the floor, the rest of the day stands still. But when things go wrong, I pretend the past isn't real. And I'm left in the wake of the mistakes. Cadê? Tem uma concentração muito grande de pessoas. Bem grande. Elas estão vendo agora de comer base. Tem que comprar assim. Thank you.
Como é que é? Sai daqui, eu peidei. Puta que pariu, velho! Caralho! Eu vou lá e eu vou.